Rio Branco com o Paraná. Um dos casos foi pensado como um mecanismo de contribuição para a formação da consciência histórica dos cidadãos, da nossa história local, de forma que todos se declarem com os relatos, fatos, contos e causos. Com este processo, a Constituição das Memórias estabelece importante função social, pois sobre a sociedade atual, as questões que contribuíram para o nosso desenvolvimento enquanto sociedade, família e pessoas. É um processo que não pode parar, pois assim como a vida, nossa história continua. Quero agradecer a todos que participaram e dizer que a nossa Terra Bonita continua, né, sendo Terra Bonita pela contribuição de cada um de vocês. Neste momento estar já na sexta edição do Contos e Causas, uma memória viva da nossa cidade. Sintam-se contemplados todos os nossos pioneiros. E quero agradecer a todos os colaboradores, a todos indistintamente. Muito obrigado, uma boa noite, parabéns aos nossos pioneiros.